She's trapped, Erica. Join me. Aceita. Together we can save her. Show me how. Não sei se ela tá falando a verdade também, mas tá plausível a história. Essa era a moça que a mãe confiava, né? Foi que matou o pai dela. It's you, Erica. Eu o quê? It's always been you. Sempre fui eu o quê? Agora eu não entendi, borboleta com... She would tell me about the future. Wonderful things. Ah. Ela tá lembrando. I'd tell her about the past. About a great priestess. Marked with a butterfly. Ah, marca da borboleta. Why did you bring me here? Because this is where it all began. Your father made it. He tested it on your mother. He tested it on you too. Breathe it in and I can make you do anything. Uh-huh. It's how he brainwashed us and made us his slaves. Ah, é o odor da flor, será? Ah, aquela bebida. Eles fazem isso para essa loção que que essa pessoa faz a pessoa ficar desnorteada a partir das flores, então. Her father had the oleander planted in the mother's memory. They were her favorite. Que eles dão para as pacientes lá da casa essas rosas, né? Perfume, né? Eles faziam elas ter essas crises. E ela também. Ela teve contato com as rosas. What do you think he burned in that lamp, Erica? Ah, a lâmpada então. What do you think it did to you? Tinha, é verdade, a lâmpada tinha uma coisa de pétala. E ela também? Ah, não. Alguma coisa aqui na casa tem rosa. Tem pedra. Quanto tempo? How much longer? It doesn't matter. I know I'm a monster. I deserve to die. Your mother had that mark. It's why your father wanted her. It's why they want you too. A girl to stare into the flames and see the future. How do you know about the priestess and the fire? How do you think? He was one of them. See for yourself. Your father convinced Lucien that by adding science to ritual they could see into the future and control it.
Your mother was a missing piece. Your mother's alive. Tá viva onde? But she's fading. Ah, porque eles estão tirando ela. Without her, they're blind. Não consegue ver o futuro. They won't see us coming. We can end this. O que eles querem buscar no futuro, exatamente? Claro, poder, dá pra fazer muita coisa. Cut the wire. Usar uma faca? Pra quê? Cortar um bolo? Não deve ser para isso. Let him live. He'll raise the alarm. Shall we help? We need to kill the lights. Take me to the hidden door. We don't have much time. Dela. Erica. Oi. Jesus, I've been looking everywhere. What happened? Where did you go? Alerta. You need to go. She's here. It's okay. There's no one here. It's just you and me. Eita.
Caraca, a mãe tá realmente viva, cara. Essa mulher tá delirando. Take this. Promise me. If you need it, use it. I promise. Thank you. Será que minha mãe ainda tá viva sendo alvo de experimentos? You can't be in here. Toby needs her treatment. Please, put the gun down. Slick. What are you doing? They're looking for you. They found a body in the garden. I think you might be unwell. Please, let me help you. Wake her up. That's too dangerous. It's a treatment. You can't just pull her out. It takes time. Vou esperar. I'll wait. Once before the tube's out, she's going to start to fit. But I'll give her some epinephrine in the cabinet. No. Não acredito em você. I'll have to put it straight in her heart. Toby! Run, Kirsty! E elas fugir. I know I shouldn't be here. I just couldn't leave Toby. We have to wake her up. You have to take the tubes out. Do something. Um armário. Pegar pra injetar no coração dela. Qual foi o negócio que ela falou? Infineína, Lucadaíno, olê. Eu acho que é esse aqui. Eu não lembro. Qual que ela falou? E acertei! Toby. Que cagada! Meu Deus! Eu sabia que não era rosa, porque a rosa é o que faz elas delirarem. Mas eu não sabia qual era, se era lidocaína ou outra. Consegue se mexer? It isn't safe. Can you move? Tirar ela daqui. Get her out of here. Isso, tira ela, salva ela. Consegui salvar a Toby. Quem é? É o diretor. Safado. Vai ter o que merece. Não. Aqui não, aqui. Paulo Júnior impiedoso. What's happened? O que aconteceu? É você que pergunta. Eu que deveria perguntar. Please. Put the gun down. Você que pensa que eu vou fazer isso. Whatever's happened, whatever's the matter, we can work it out. I promise. That's it. Just talk to me. Give me your medallion. Erica, please.
any sense. You need to calm down. You're scaring me. Se você se aproximar mais, eu vou tirar. I think you might be sick. I think you need help. No, you're hiding something. It's back there. Behind that door. No. This place is old. We use that as a storeroom. Que mentira! There's nothing back there but broken furniture and old linen. You're dangerous. More dangerous than you know. Hannah. I saw it with my own eyes. I saw what you did to Hannah. Hannah was extremely sick. You saw yourself, the bleeding, the fits. There were complications. There was nothing we could do. Mentira. Você se aproxima. Eu não sou louco. My God, what have you done? My mother is alive. You have to stop this fantasy. You have to let it go. If you hold on to it, you will lose yourself forever. Nossa, please. Trust me. Put the gun down. Não se aproxime. Mia Green is dead, Erica. It's in your head. It's a fantasy. Vamos ver se é fantasia minha. Ele tá com alguma coisa na mão. Ah, agora a gente vai usar o isqueiro. Quem será que tava com a razão? A casa Delfos? Ou a moça que matou meu pai pra me alertar? É, realmente tem três ali, um tipo um ritual mesmo. Incendiar ou inspirar? Incendiar.
Tá, mas e a Mia? Onde ela está? What? A mãe dela tava viva? Não tava viva. Eu não entendi. Será que era pra ter inspirado em vez de ter queimado? Não sei. Será que não era pra ter matado o cara? Enfim. É só refazendo os passos, né? Pra saber. Mas, poxa, tinha que ter respondido se a mãe dela tava viva ou não. Eu achei que a gente, tipo, ia queimar ali, entendeu? Ia aparecer um portão por trás e ia estar a mãe dela. Eu achei, por isso eu incendiei. E também se eu inspirasse, eu ia ter alucinações, né? Eu ia ter alucinações. Acho que não ia dar bom, né? Não sei. Que jogo mais viajante, cara. Pior é saber. Não saber as outras possibilidades, né? Tá, mas... nova história. Mas nova história, dá pra escolher capítulos? Acho que não, né? Acho que tem que jogar tudo de novo, deixa eu ver. É, tem que jogar tudo de novo. Tá mais doida que as duas amigas dela. É. Então a mãe dela não tava viva. E ela acha que tá viva. Nossa. Um pouquinho viajante, né, esse game. Um pouquinho viajante. Eu acho que ele está. Acho que o que aconteceu foi. Realmente existia ali, a gente viu o ritual lá, as três cabeças, enfim. Uma coisa muito estranha, né, ali pra inalar. Tinha os corpos. E realmente existia uma organização ali obscura. Mas esse lance da mãe dela tá viva, acho que é devaneio. Da outra lá. Pode ter sido um devaneio que a própria aquela outra lá assassina teve quando, enfim, inalou essa coisa aí, esse perfume, né? De flores. Esqueci o nome dessa flor. Falou, mas esqueci. E aí, como a mãe dela já tinha morrido, eles não estavam mais conseguindo ter essas visões, talvez, uma coisa assim. Às vezes ela estava viva até pouco tempo. Né? Aí quando ela morreu, eles precisavam da Erika, porque ela era a sucessora, né? Tinha um símbolo para continuar tendo essas visões. Por isso que eles levaram a Erika para lá, para casa Delphos. Pretendiam fazer dela, a Erika, uma nova prisioneira ou escrava, sei lá. Mas não entendi, eu queria saber exatamente para onde a mãe dela foi ou tava. Se morreu há muito tempo lá atrás, ou tava ali, ou morreu há pouco tempo. Isso não respondeu. Depois eu vou dar uma pesquisada nos outros finais. Mas gostei, é um jogo interessante. Uma história interativa, né? Legal. Imagina se todo mundo que vai no cinema, né, pega o celular e um óculos, enfim, que vê uma realidade diferente, né? Cada um vê a sua própria realidade, escolhe com o celular, faz as próprias escolhas e molda o seu próprio filme, né? Acho que isso pode ser um futuro do cinema.
Seria interessante, né? Depois, poxa, o que você escolheu ali? Nossa, mas... Aí uma história complementa a outra. É legal que complemente, sabe? Não que necessariamente mostre finais alternativos diferentes uns dos outros, mas que cada caminho complemente um do outro. Ah, pô, ah, então você entrou ali, eu não tinha entrado, então ali tinha isso aqui, tinha aquilo lá. Ah, então na verdade a mãe estava morta mesmo. É porque eu matei o cara, não abaixei a arma para saber o que seria essa. Sabe? Isso é interessante isso, né? Gerar um debate de escolhas, mas eu acho que a gente ainda tá um pouquinho longe, alguns anos disso. Mas acho que é um futuro, sim. Interessante.